Mentira! Meu Deus! É, gente, seguinte, como vocês sabem, eu fiquei um pouquinho sumida aqui do YouTube porque eu queria distrair minha cabeça, queria ter um momento só pra mim. Fui pra Balneário, Camboriú, teve drift também, Penha, sério, aproveitei bastante. Fui no Beto Carreiro também. Enfim, gente, eu gravei um vídeo pro meu Instagram, depois vocês olhem lá. O meu sumiço, né, que eu sumi bastante aqui no YouTube faz uma semana que eu não posto nada pra vocês. Mas, seguinte, eu só tô gravando esse vídeo porque a minha mãe, ela me ligou ontem. E ontem eu tava com as minhas amigas, ontem fui jantar com minhas amigas, né, e eu acabei dormindo por lá. E agora eu acabei de chegar em casa e a minha mãe falou que o Vini fez uma surpresa pra mim. Então eu vou ver isso agora porque eu não faço ideia o que ele fez pra mim, assim. E eu tô meio assustada, né? Porque faz muito tempo que eu não vejo o Vini. E espero que não seja tipo, uma coisa, tipo, que me apavore, que, tipo, me deixe assustada, assim, sabe? Tipo assim, eu tenho uma recordação pelo Vini muito grande. Tipo assim, a gente se amou, tudo. Mas não sei se agora é o momento eu e ele, entendeu? Mas enfim, bora ver o que ele fez pra mim, que eu sou muito assustada, nervosa, na verdade. Tô mais nervosa, na verdade. Mas enfim, gente, já cheguei aqui em casa. Espero que minha mãe esteja acordada. Então tá, vai. Mãe! Não tá tocando a campainha. Mãe! Sério, eu tô, tipo, em choque. Tipo, mano, minha mãe ligando do nada mesmo, gente. Tipo assim, do nada mesmo. Então, tipo, eu tenho medo que pode ser. Porque, tipo, ela me ligou pra mim e falou assim... filho, o Vini tá aqui, ele tá fazendo uma surpresa pra você. E quando você chegar aqui em casa, você olha... Então por isso que eu tô gravando esse vídeo. E assim, gente, eu dei o meu sumiço porque eu queria dar um tempo pra mim, colocar minha cabeça no lugar, porque eu não tava numa fase muito boa. Então eu parei de fazer muita coisa. Ô mãe, cheguei! Tá, pega lá. Enfim, gente, é isso. Minha mãe vai abrir aqui pra mim e tudo. Cara, ontem foi muito legal. Tipo, muito resenha. Tava com minhas amigas. Faz tempo que eu não via elas, porque eu tava viajando e tudo. Eu tava, tipo, com muita saudade. Mãe! Meu Deus, também não abre. Eu acho que se perdeu meio pra mim. Ai, não perdi nada. Oi, mãe. Tudo nossa, bom? Nossa, foi legal. Viu? Oi. Ficou sem voz, gente. Sem voz? Nossa. Mano, é que assim, gente, deixa eu explicar pra vocês o que aconteceu. Tá, tô bem, né? Gente, deixa eu explicar pra vocês o que aconteceu. Ontem a gente foi jantar. Aí eu dormi na casa da minha amiga, né? Aí o ar-condicionado dela é muito forte, eu fiquei bem baixo, então, tipo, peguei uma gripezinha, assim. Ai, mas, mãe, seguinte, o que você tinha falado pra mim? Você viu que eu te liguei ontem? Falei. Sim. E eu também não imaginava, porque eu cheguei ontem, à noite, em casa, pra... Né, que eu tava lá no Léo e tudo mais. Quando certo. Eu cheguei, tava todo mundo aí. É verdade. Gente, meus amigos, eles estão bem, tipo, tava quem ontem? Tava a Ana. A Ana tava aqui. A Ana tava. Nossa. Mas a Ana já faz tempo que ela tá vindo. Ela sim, tá sim, do Léo, sim. Tudo mais. A Ana. O Adur. Adur, o Vini. O Vini, o Tarik. O Adur? Ah, já foi o Adur. Aí tá bom, então. Sim. Tá bom, mãe. Nossa, aqui tá muito quente. Nossa, que isso. Ai, ai. Mas, mãe, que aí você falou? Vieram, aí você não acreditou em mim. Você achou que eu tava brincando, você sim. Não é verdade. É que, gente, ontem fui fazer meu cabelo e fui jantar com as minhas amigas. Aí eu acho que nesse meio, meus amigos vieram pra cá e o Vini também, né? Isso. E o que o Vini veio fazer aqui? Tipo, você falou que ele tava fazendo uma surpresa, tipo... eu não vou falar. Eu não entendi falei muito. Falei pro telefone pra você ontem e aí ele deixou lá no seu quarto. Tá no meu quarto? Mas, tipo assim, eu tô meio assustada. Tipo, será que tipo, é uma coisa, tipo... Uou! Não, assim... Não, é uma coisa que você vai falar, poxa vida. Poxa vida? E tá. Agora que eu faço da minha vida? Ai, meu Deus, tô perdida agora. Mas enfim, bora subir. Ai, ai, gente. Boa sorte. Você não vai vir comigo, não? É que eu tô com medo, né, gente? Vai saber o que é. Tá. Tem uma caixa lá dentro? É um bicho, imagina. Um bicho. Mas enfim, gente, bora ver. Eu tô... Quase que eu te mandei uma foto ontem. Uma foto? Pra você te mostrar. Sério? Foi literalmente assim, ó. Eu subindo aqui pra ir pro meu quarto. Aí tava todo mundo no corredor. Aí eu fiquei olhando, eu falei, ué. Aí eu fiquei pensando, eu falei, cadê a Letícia? Eu olhei pro quarto. Eu falei, acabei de deixar ela no salão, como que...
Você ia voltar a tempo? Sim, mas nossa, mãe. Mas, gente, bora ver o que o Vini me deu. Tô assustada, mas bora. É, gente, chegou a grande hora. Mãe! Vem. Mentira! Meu Deus! Mentira! Sinto sua falta. Eu te amo. Mano. Cara, eu... Nossa! O coração balançou? Eu nem sei o que eu falo, tipo, mano, que isso? Calma, mexer as coisas aqui. Calma, deixa eu ter um momento pra pensar, porque, tipo, tá muito recente, tipo, eu não sei o que eu tô sentindo, assim, sabe? Cara, que isso? Tipo assim, não esperava, né, mãe? Tipo, foi muito do nada, porque faz muito tempo que eu não ouço o nome. Não, ouço. Ouvi o nome dele, escuto, tá, mas tipo... escutar o nome dele. Mas não vejo ele, o Vini, faz muito tempo, então... Acho que já faz mais de um mês, né? Faz mais de um mês, assim... Ah, e o Vini também tava em Bonner Harbor também. E aí tipo vocês assim... vocês meio que se evitaram. Eu tipo nem vi o Vini lá, entendeu? Tipo, nem quis ver o Vini, entendeu? Mas você tá magoada ainda? Mãe, não sei, tipo assim... Eu não tô mais magoada porque eu já tive meu tempo, né? Tipo, já tô mais feliz. E assim, eu sei que o Vini tá ficando com a Vivi, né? Então eu não quero atrapalhar nada, eu não tô entendendo porque ele fez isso também. Tipo assim, o Vini é meio doido. Mas cabeça. Ele falou pra mim que ele não tá ficando. Como assim ele tá ficando? Eu tô vendo as coisas dele. É, eu falei pra ele. Por isso que você fez até um vídeo de beijo. Ele, ah, deixa pra lá. Era só por causa de um vídeo. Aham. Mas ele falou que ele não sente nada, entendeu? Não tem sentido. Ah, mas tipo assim, ele tá ficando com ela. Tipo, eu tô vendo as coisas que ele tá fazendo. Mas tipo mas... assim, ela não me intrometer. Eu só tô falando o que ele falou pra mim e eu tô te repassando. Tá. Depois você... Mas enfim, gente, de verdade, falar que eu acho é que eu realmente não esperava isso. Porque, tipo, mano, olha isso, que tipo, tá muito bonito. Tipo, ó, tipo, todo detalhe assim, tipo, tá muito fofo. Esse coração tá meio... Borocochô, mas tudo bem, tipo, valeu a intenção. Mas tipo... Cara, eu tô sem reação, tipo, muito sem reação, gente. Ai, tipo, tá muito, muito, muito. O que, mãe? Ela te ligou ontem à noite? A Ana me ligou. Gente, a Ana me ligou. Nossa, eu acho que ela me liga tantas vezes por dia. Eu nem sei que hora que tu tá falando, né, mãe? Ela te ligou ontem à noite, mais ou menos umas 7. Ah, sei lá. Ah, na hora que eu tava no salão, minha filha. A hora que eu cheguei no salão. E ele falou pra mim que ele pediu pra Ana ligar pra você, porque ele queria falar com você. Uhum. E aí você não atendeu a Ana, mas quem queria falar com você era ele. Cara, ainda bem que eu não atendi, assim. Porque, tipo, eu tava querendo sair pra esfriar minha cabeça e... Tipo assim, não briguem comigo, mas, tipo, eu quero ter meu momento, assim. E, tipo, eu tô vendo que o Vini tá feliz, eu tô feliz. Não sei se é a hora da gente... Sei lá, ter alguma coisa, mas tipo assim, eu acho que é bom eu falar com o Vini. E, tipo assim, sei lá, tipo pra ele entender o meu lado, eu entender o lado dele, porque a gente nunca se viu pessoalmente depois de tudo que aconteceu. A gente só se vê por celular, assim, vou dar um exemplo, no Instagram, entendeu? Então a gente só vê as coisas que a gente tá postando, entendeu? A gente nunca se viu pessoalmente depois do rolo que eu vi com o Vini e com a Vivian, com o resenho, assim, mas assim. E ele também tá levando a sério. É, pelo que eu vi, aquela... Lembra aquele vídeo de trollagem que você fez com a Nath? De Tinder fake? Sim. Então pra ele, aquele lá foi verdade. Então assim, é muita coisa que vocês precisam se resolver, sabe? Sim. Conversar. E foi o que eu falei pra ele, se for pra ser... Vai ser. Vai ser, se não for... Beleza, beleza, entendeu? Mas tipo, senta e conversa com tudo... Não. Tá. Eu vou ver o que eu vou fazer, mãe. Mas o que, que você vai fazer? Eu não sei o que eu vou fazer, mas enfim, eu fiquei assustada. Ah, não, ligar eu acho já coisa demais. Tipo assim, mandando uma mensagem, mas ligar, gente, não quero ligar. Desculpa, mas tipo assim, eu sou uma pessoa muito chata em ligação. Mas tipo assim, eu sou difícil de ligar a ligação, ou sou muito, sei lá. Mas eu acho que vou mandar uma mensagem. É, vou mandar uma mensagem, gente. É, gente, o Vini fez essa surpresa pra mim, tipo assim, eu não esperava. E agora eu vou mandar uma mensagem pra ele. Não vou ligar pra ele, mas sim vou mandar uma mensagem. Porque depois disso eu acho que ele merece uma resposta, né? Então. Gente, é isso, você tá louca saber. Pra mandar mensagem pra ele? Vem aqui. Tipo assim, gente, eu quero que o Vini seja feliz. Então eu vou mandar. Oi, tudo bem? Vini. Também estou. Saudades de você. Vou escrever só isso. Vini, também estou com saudades de você.
Assim, gente, a gente conversa faz muito tempo, ó. Tipo, a última vez que foi? Sei lá, que dia foi? 21 de setembro. Nossa, faz tempo, hein? Tipo assim, que mês que a gente tá? Em outubro. Outubro, faz um mês que eu converso com ele. Não, tipo assim, eu nem respondi ele, né? Primeiramente, tipo. Mandou um voto, você nem respondeu. Aham. Aqui em cima. Tá, comendo. Por que tu tá ligando? Nossa, nego ainda, tipo assim, no, bem. Nossa, filho. Tá, ele não me responde, meu Deus. Ele não tá me respondendo. Gente, cara, quando ele me responder, eu volto aqui com vocês, fechou? Ai, cara, pior que eu tô meio coração disparado, assim, sabe? Porque, tipo, vai ser que a gente não conversa, tipo. Tipo, muito, né? Tá sem palavras, filho? Enfim, gente, vou esperar o Vini responder. Já eu volto com vocês, fechou? É, gente, o Vini acabou de me responder, escreveu, olê. Espero que tenha gostado. Foi uma coisa bem simples, mas sim pra você entender que você faz falta. Pra mim e pra toda a nossa turma também. Todos sentem sua falta. Enfim, agora eu vou escrever. Ai, deixa eu pensar. Ah, já sei. Bora. Opa. Bora. Se. Ver. Hoje. Bora ser verdade. Enfim, é isso. Ai, ai.